Como pode eu me interessar por um objeto que aparece 2 segundos no filme? Pois é, às vezes eu acho que eu tô indo longe demais no colecionismo. Mas é exatamente esse tipo de coisa que aproxima ainda mais o fã do filme. Ter objetos de cenário do seu filme favorito torna aquele filme palpável, faz parecer que o Jurassic Park é real. E eu tenho algumas outras memorabilias, como binóculos, como a lata de Barbasol, e esse prato faz tempo que eu queria. Ou melhor dizendo, é um supla, o prato vai por cima dele. Foram feitas apenas 1000 unidades e uma delas está aqui na minha casa. Agora eu vou jantar. Who's hungry?